Fala, meus queridos, Salviano trazendo mais um conteúdo para vocês. Nesse vídeo eu vou ensinar como criar times, testar esses times e ainda utilizar cavaleiros que você não tem no jogo, inclusive cavaleiros ranking S. Pois é, cara, esse vídeo vai ser bem importante. Com certeza quem não sabe vai aprender aqui e eu acho que eu vou estar ajudando muitas pessoas. Então, cara, se você gostar e se eu estiver te ajudando, deixa o like. Não é inscrito, se inscreva, clica no sininho para receber notificação toda vez que eu soltar um vídeo novo. E antes de apresentar isso aqui a vocês, pessoal, eu quero convidar vocês para estar participando aqui da minha legião, tá? Tá aqui minha legião, algumas informações dela, o nome dela, Saint Gold, beleza? E requisitos mínimos para entrar, cara, level 20 acima, tá? Eu posso até baixar, não sei, depende aí, beleza? E cara, de 40 membros, né, que é o total, já tá com 31, pessoal. Tá entrando muitas pessoas, então se você quer entrar, corre, mano. E lembrando, pessoas que estão há mais de 2 dias sem logar, mano, eu vou estar banindo, tirando da legião. E aí, pessoas que são mais ativas, eu vou estar adicionando, beleza? Então aqui ainda tem 9 vagas, corre e entra, tá? Cara, tá sendo bem ativa essa legião. O pessoal tá fazendo aqui o boss da masmorra e tudo, cara. Tudo que tem pra fazer, o pessoal tá fazendo. Então tá bem ativo, eu tô gostando pra caramba, beleza? E você quer uma legião aí, cara, humilde, que o pessoal é ativo, vai te ajudar e você vai ajudar também? Mano, manda o convite aqui, é a Saint Gold, tá? Só pra finalizar aqui a introdução. Também quero convidar você para participar do meu grupo no WhatsApp, beleza? Grupo meu e também de outro YouTube lá que é o King, tá? Inclusive vou deixar o link do canal do King aqui também na descrição, tá ok? Então, o link pessoal do grupo no WhatsApp vai estar aqui no comentário fixo, descrição. E cara, é lá um grupo muito bom, o pessoal sempre tá ajudando e velho, show de bola. Convido você para estar entrando, beleza? E agora sim, vamos ao conteúdo. Vamos lá, pessoal, onde é que você vai estar conseguindo fazer isso de criar times e tá testando os times? E ainda utilizar personagens que você não tem. Então vamos lá, você vai vir aqui em JJ, tá? Aqui em JJ você vem aqui em duelos sagrados. Claro que, pessoal, eu acho que isso aqui só abre com os níveis específicos, tá? Não sei se é a partir do nível 15, 20, não sei, tá? Mas quando tiver aberto aqui pra você, você vai e entra, beleza? Vou clicar aqui pra entrar rapidão, porque tem vez que dá um errozinho, mas é só no servidor do jogo, tá? Então, só aguardar que vai entrar. Pronto, entrou, né? Ah, perguntando aqui se eu quero participar, você bota aqui pra participar. Você pode ver que eu já tô aqui elite, tá? Não é um rank muito alto, mas eu tô jogando aqui só testando e tô conseguindo subir de boas. Sem falar que, pessoal, além de você testar, né? Conseguir testar personagens que você não tem e ainda, sei lá, mano, conseguir montar uma formação boa, você ainda ganha recompensas, tá aqui, cara. Conforme você vai subindo aqui de rank e tal, de elo aqui na rank, tipo, tem o aprendiz, que é o iniciante, tá? Que é o primeiro ali, e depois tem elite, que é o que eu tô no momento, ó. Concluí os dois, vou ganhando recompensas aqui, ó. Até chegar no lendário, cara. E, mano, ganha recompensas interessantes aqui, tá? E vamos lá. Olha, como eu falei, pessoal, você vai estar testando personagens que você não tem, inclusive ranking S. Então, ó, vai ter 3 personagens por semana que eles vão dar pra você testar. Essa semana tá tendo aqui, pessoal, o Mu, né? Tá tendo também o Aiolos. Olha só, quem quer testar o Aiolos tá aqui. E também o Afrodite. Toda semana isso muda, tá? Toda semana muda os personagens. Tem vezes que fica o mesmo personagem, mas geralmente toda semana tá mudando os personagens. E podem ver que olha o level deles, cara. São todos aqui 6 estrelas e 79 o level, né? Vamos arredondar para 80, que é o level máximo que você pode chegar no jogo atualmente. Então vamos lá. Nessa barra aqui, pessoal, direita, né? Aqui na lateral direita, tem aqui várias opções. Tem a replay, né? Aqui são os que você fez, cara. Dá para você, né, assistir aqui os duelos que você fez, meio que ter algumas estatísticas, né, de como foi o jogo que você errou, tá, ali naquela partida, para tentar melhorar, beleza? Bom, tem aqui também a parte de recompensas que eu acabei de falar. Tem aqui partida amistosa. A partida amistosa você joga ali meio que uma partida amistosa, tá, com alguém aqui, pessoal, que você tem como amigo. Isso aqui é interessante. Você adiciona uma pessoa aí como amigo, aí você vem aqui e pede para uma partida com ele. Se ele aceitar, você joga, se não, né, não tem como. Tem aqui mercado. O mercado seria meio que a loja para você tá trocando as moedas que você ganha aqui, tá, nesse modo. Beleza? Tem também aqui formação. Aqui em formação onde você vai estar criando o seu time. E olha só, eu vou estar testando aqui com vocês esse time que eu criei com Aiolos, tá? Lembrando, pessoal, não precisa se preocupar com o nível dos personagens, beleza? Eles vão estar todo o mesmo nível ali, tá ok? Que seria 79, mas vamos arredondar para 80, tá? Então aqui, cara, ó, tem vários personagens, tá? E tá aqui os personagens que eu falei a vocês, ó. Eu não tenho Mu, eu não tenho Mu. E, claro, se eu não tivesse também aqui, pessoal, o Afrodite, nem o Máscara da Morte, ou sei lá, qualquer outro
que vai estar disponível ali toda semana, eu poderia colocar ele no meu time sem nenhum problema, vocês estão entendendo? Então, tipo, dá pra você utilizar Ranking S, que você não tem, mas dá pra você utilizar os que ele oferece por semana e testar e ver, tipo assim, cara, imagina se eu pegar esse cara, vale a pena upar ou não? Você joga, testa e fala um time e diz, pô, ele é bom, então vamos upar. Então, se ele não prestar, você não perde tempo à toa e nem XP pra upar, beleza? Claro que, pessoal, quanto mais personagens você tiver, mais vai aparecer aqui pra você estar utilizando, porque esses que eu tenho aqui, mano, não é o jogo que tá dando não, é porque eu tenho eles mesmo, tá? Mas lembrando que todos aqui, até os C, pessoal, são no máximo, level máximo, então não se preocupe em dizer, pô, eu não vou com esse porque ele não tá upado, mas não se preocupe que todos vão estar upados, beleza? Bom, dito isso, cara, esse daqui vai ser o time que eu vou estar formando, tá? Eu vou só estar testando ele. Então vamos lá, eu vou explicar um pouco desse time pra vocês, beleza? Primeiro temos aqui o Wish de Ida, tá? O Wish de Ida, pessoal, ele é muito bom, porque, se liga só, ele tem esse primeiro ataque aqui que causa 60 de dano físico ao inimigo, com 75 de chance de infligir envenenamento e acumular até 5 vezes, reduzindo o dano do alvo em 6, 10, 14, 17, 20, por duas rodadas de ação, tá? O efeito reinicia cada vez que o veneno for aplicado no fim da duração, beleza? Tem aqui também uma que é muito boa, que causa um dano até alto, porque, olha, você pode ver que eles estão todo upado no máximo, até as habilidades, tá? Bom, aqui fala que causa 140% de dano físico ao inimigo, com 130 de dano adicional para cada acúmulo de envenenamento. Então, isso aqui é muito bom, beleza? Como eu falei, o dano dele, dependendo dos acúmulos de envenenamento, vai chegar muito alto, é um absurdo, tá? Dano bem alto mesmo. E tá aqui, cara, a habilidade que eu mais gostei dele, tá? Que é a purificação de envenenamento. Olha o que ela faz. Injeta purificação de envenenamento para um aliado, fazendo qualquer dano que causaria nesta rodada, infligir envenenamento e aumenta, pessoal, sua velocidade em 100%. Tempo de espera de uma rodada. Mano, o melhor disso aqui, pessoal, é aumentar a velocidade de um personagem seu, tá? Isso aqui é bem bacana, porque imagina um personagem que você quer atacar logo de início, só que ele tá, mano, do meio pro final ali, você só pode atacar quando chegar a vez. Aí daqui pra lá, mano, chega a vez do oponente, ele já tem ali meio que cancelado o seu cara de atacar, né? Então é complicado. Com esse daqui, como ele vai ser um dos primeiros que vai estar ativando o efeito, você já injeta no cara que você quer utilizar de início, claro, dependendo se você tem energia pra isso, tá? Eu vou explicar um pouco quando eu estiver jogando, vai ser melhor pra vocês. E aí vai aumentar a velocidade dele, fazendo com que ele venha ali ser um dos primeiros a utilizar já o efeito dele. Então isso aqui é muito bom, tá? Ele é bem legal. Eu percebi que no Duelos Galácticos, pessoal, e no torneio Jarmir, né, que ainda não tem aqui no servidor global, tá sendo muito utilizado ele por causa dessa terceira skill. E quem não conhece, mano, vale bastante a pena, tá? Quando eu estiver jogando, vocês vão ver como ele é top, beleza? Tem a última aqui, que eu acho que essa deve ser a passiva, né? É, eu acho que é a passiva. Se este de Hydra matar o alvo com seu ataque ativo, todos os acúmulos de envenenamento do alvo são transferidos para o inimigo com o maior ataque que tem ali, tá? Então isso é interessante, porque se ele matou aquele cavaleiro que tava com acúmulos, todos os acúmulos vão ser transferidos pro cavaleiro do seu oponente ali, né? Que tem mais ataque. Então isso é bacana, por quê? Porque se ele for atacar esse cavaleiro, ele vai dar um dano maior ainda, beleza? Então isso bem legal, tá? Pessoal, eu vou só estar explicando os que vocês não conhecem bem, porque o Kiki vocês conhecem, a Juni também conhece, tá? E a Marin, beleza? Vamos falar aqui um pouco do Aiolus. O Aiolus eu acho que todo mundo deve conhecer também, tá ok? Mas vamos lá, o Aiolus basicamente eu vou falar aqui da habilidade dele, que é a mais forte, que meio que leva um cara com um hit, que é as flechas douradas, tá ok? Como aqui tá no máximo, vai estar dando 520, tá? Mas você inicia com 420, o que já é muito, tá? Pode acreditar. Então olha só, causa 520%, né, de dano físico ao inimigo, e o ataque absorve 25 de poder do ataque dos três aliados com maior ataque base físico. Ou seja, quando você for montar um time, pessoal, focado no Aiolus, você tem que saber que tem que ter no mínimo 3 caras fora ele que tem ataque físico. Qual desses aqui tem ataque físico, tá? Esse carinha tem ataque físico, ele mesmo fala aqui, deixa eu ver aqui. Tá aqui, pessoal, ó, a segunda skill dele fala, causa 140% de dano físico, então, ou seja, ele dá dano físico, então ele já é um suporte pro Aiolus. O próximo aqui que dá ataque, dano físico, seria aqui a Juni, tá? A Juni, você quer ver? Eu acho que aqui, ó, causa 120 de dano físico, ou seja, já 2 aqui que dá suporte, falta mais um pra finalizar, né? Pra ser 3 fora o Aiolus, pra ele sugar 25% de cada um. E o próximo aqui, pessoal, vai ser aqui o Io de Sila. Você pode ver aqui, ó, causa 100% de dano físico, ou seja, ele também dá dano físico. Então tem 3 fora aqui o Aiolus, né, que vão dar suporte e esse 25 de poder a mais para o Aiolus tá ali dando dano absurdo em um único hit, beleza? Bom, para finalizar aqui, vamos falar do Io de Sila, tá? O Io de Sila tem o primeiro aqui que causa 100% de dano físico, como eu já falei. E se Sila já tiver sido invocada, né, que é o monstrinho que ele invoca, pessoal, ela recupera PV em uma proporção igual a 80 do ataque físico mais a cor, ou seja, o ataque que deu
ela vai recuperar a PV, então isso é bem bacana. Basicamente, você não vai iniciar com ela, tá? Você primeiro vai ter que utilizar isso. Então, olha só o que você vai fazer, mano. Essa é a segunda, tá? Olha só. O Wild Scylla invoca um Scylla de Boost, que é a Scylla lá, que herda todos os atributos dele, e Scylla tem 23% de vida inicial quando invocada. E ataca o mesmo alvo que o Wild ataca. Caso ele não ataque, pessoal, ela vai atacar aleatoriamente um inimigo, tá? Se ele não atacar, como eu falei, tá ok? Se poder de Scylla não tiver sido desbloqueado, e Scylla só tem os dois primeiros tipos de poderes monstruosos. E qual seria? Seria meio que isso aqui, tá? Ó, ela tem vários poderes monstruosos, tá? Eu vou logo falar os poderes para o vídeo não ficar tão longo, então se liga. Primeiro poder, o Ferro da Abelha Rainha, que envenena o inimigo, tá? Segundo, a Águia Poderosa, que causa 120 de dano físico, com 50 de chance de desferir ataques contínuos até 6 vezes, beleza? O terceiro, o Ataque Vampiro, causa 50 de dano físico e recupera 45 de vida. O quarto, Fúria do Lobo, tá? Causa 120% de dano físico e garante um ataque crítico. Isso aqui é bem interessante, tá? E vem aqui um dos melhores. Cara, acontece com muita frequência, que é o Urso Infernal, o quinto, velho. Olha só o que faz. Causa 30 de dano físico e atordoa o alvo por uma rodada de ação. Mano, isso aqui é chato. E geralmente quem joga com a Io sabe que é muito... Cara, tá sendo fácil aplicar essa quinta aqui, velho. Sério. E a última aqui é a Serpente Assassina, que causa 270 de dano físico, tá ok? Lembrando o quê? Todas essas 6 habilidades monstruosas da Scylla, pessoal, né? Ela, tipo, só pode ser até, tipo, ativar todas de uma vez, tá? Mas é aleatório, você não escolhe, beleza? É bem aleatório, mas pode ter certeza que vai lhe ajudar. E o dano que essa Scylla causa, cara, meu amigo, é monstruoso, como o próprio nome dela fala. Então, esse aqui é o time que eu vou estar testando nesse vídeo. Eu sei que o vídeo já tá bem longo, mas eu quero fazer uma coisa bem explicada e detalhada pra depois vocês não ficarem perguntando nos comentários o que fazer, tal coisa, algo do tipo, beleza? Então, esse aqui vai ser o meu time. Lembrando o que, pessoal? Todo time que você for fazer, eu sempre recomendo você ter 2 de cada um pra ficar bem equilibrado. Então, aqui, pessoal, eu tenho 2 de DPS, que seria tanto o meu Aiolos, quanto também aqui o meu Aiol de Scylla, são os 2 DPS. Eu tenho 2 de suporte pra segurar a PV, que seria aqui a minha June e também aqui a minha Marin, beleza? E eu também tenho 2 de suporte, ao mesmo tempo mais um que dá dano, que seria aqui o meu Kiki e também aqui o meu Witch de Hydra, beleza? Então, esse daqui é meu time, minha composição, que eu vou estar testando aqui com vocês. E só pra finalizar aqui alguns detalhes, tá? Aqui vai ter os slots de times que você pode ir criando, tá? Você pode ir criando aqui, ó. Tem 4 slots e você, cara, pode ir substituindo. Quem não sabe como é que substitui, você chega aqui, segura, ó, e joga em cima do que você quer substituir, beleza? Eu acho que todos vão saber como é que funciona, tá? Bom, aqui do ladinho, ó, tem aqui o lance de organizar. Aqui você pode estar adicionando os cosmos, tá? Porque nenhum desses personagens vem com cosmo aplicado. Como é uma coisa mais de usuário para usuário, então você pode escolher o cosmo que você quer aplicar. Você clica em cima e você escolhe aqui qual é que você quer aplicar o cosmo no seu time, tá ok? Tem um lance também de aceleração, tá? Você pode estar acelerando um pouco o personagem. Isso aqui é bem interessante, tá? Eu acho que você vai ter 1200 aqui no máximo de aceleração, que você pode dividir entre todo o seu time aí, beleza? Não dá pra ver muito bem, mas acho que é 1200. Então, ó, você aqui vem aplicando a aceleração que você quer, né, pros seus personagens. Isso aqui é pra outro vídeo, tá? Isso aqui é uns detalhezinhos, depois eu posso meio que ensinar isso a vocês. Mas agora, mano, pro vídeo não ficar mais longo do que já tá, eu vou salvar aqui meu time, beleza? Ah, só um adendo, cara, antes que eu me esqueça. Se você não quiser vir aqui duelar contra o pessoal online pra testar, você quer primeiro ter um teste principal do seu time, você pode vir aqui em provação. Clica em provação, pessoal, ele vai levar você para jogar contra a máquina, tá? O próprio jogo. E aqui é legal que você realmente pode ver qual é o dano, se comba os personagens com outro, tal. Então aqui, ó, vai ter ali, ó, vários personagens iguais, tá? Mas aqui é contra a máquina, beleza? Eu não vou testar aqui porque eu quero que vocês vejam como é que esse time realmente tá funcionando online contra outros jogadores, tá ok? Então, aqui eu vou sair, tá? Não quero fazer o teste, mas recomendo sempre você, depois que criar o time, testar ali em aprovação pra você não tá perdendo ponto aqui, tá? Porque aqui você perder, você vai perdendo ponto, beleza? Então, primeiro, crie seu time, vá aqui em aprovação, teste ele lá contra a máquina e depois, se você achou que tá bom, vem aqui e inicie o pareamento, tá ok? Vamos lá. Pessoal, eu encontrei aqui um oponente, tá? O Carabina. Carabina, show de bola. Mano, esse vídeo vai ficar muito longo, então possa ser que eu faça somente uma partida, tá, pessoal? Olha lá, o cara tá... Nossa, o time do cara tá espetacular, velho. Tá espetacular, muito bom esse time, tá? E ele ainda colocou aqui a Mero pra bloquear, mano. Tá muito forte esse time dele, tá ok? Tem um Mu ali, então vamos lá, mano. Eu ia colocar a Mero, mas complicou. Olha só o que vai acontecer, pessoal. Ó, o meu Wish de Hydra é um dos primeiros a ser utilizado. Por quê? Porque ele tem a velocidade muito alta. Então aqui, cara, eu vou vir aqui nessa, tá?
E vou fazer o quê? Vou aplicar, cara, no meu I/O de Cilia. Porque assim ele vai vir pra frente. Olha só onde ele veio. Ele tava sendo um dos últimos. Ele veio aqui pra ser depois da Nero. E aqui eu já ganho, ó, né? Ativo o Kiki. Ganho aqui, ó, dois poderes. E, pessoal, já posso ativar minha Scylla depois que ele fizer o efeito aqui. Ele colocou nela, tá? Então ele quer dar dano. E minha Scylla eu vou ativar essa segunda. Por quê? Porque vai ser aleatório, tá? Então se liga. Eu vou ativar ela e ele vai atacar um aleatório ali, mano. Cara, olha o dano. Olha lá, mano. Olha isso, cara. Olha que delícia. Ele atordoou, velho. Olha que... Mano, esse aí de Scylla, velho, tá absurdo, tá? Apesar da Nero dele ter bloqueado aqui, mano, eu quase derrubei o cara dele só com a Scylla. Olha só esse combo. Então vamos dar dano aqui, tá? No... Nossa, mano. Segura que esse... você vai perder esse cara, velho. Você vai perder ele, mano. Mas ele vai colocar o Mu pra usar... Não, o Mu não pode usar escudo. Beleza, menos mal. O Mu não vai poder usar o escudo. Cara, o Mu tá muito forte, cara, essa formação. Vou mirar aqui no maior DPS dele, tá? Esse é o maior DPS dele, é o carinha aqui. Então, mano, deu muito bom, velho. E eu tava testando antes e, cara, realmente tá bem interessante aqui, tá ok? Eu acho que eu vou dar dano, acho que não vou me curar agora. Apesar de que eu acho que seria legal me curar. Mas eu quero garantir, mano, que na próxima eu consiga levar esse filho da mãe aqui, mano. Beleza, tô dando dano, tá? Ela vai se curar. Não, não vai, que ela não pode. Nossa, show de bola, mano. O time tá rodando muito bem. Não tem energia pra se curar. Então, o máximo que ela pode fazer é atacar. E com certeza vai atacar aqui a minha June, tá? Vamos lá, ataca, filhão. Cara, o Io de Scylla tá absurdo. Você viu ali que eu quase derrubei, né, o coisinha dele. E ainda, pessoal, de atordoamento, cara. Mano, ele vai dar dano muito forte e ainda vai atordoar. Tipo, não é sempre, tá, pessoal? Vai depender da sua sorte. Aqui, como eu não posso fazer muita coisa, cara, fazer o seguinte, eu vou atacar com essa, né, ele aqui. Olha o dano que causa, pessoal. Olha o dano, mano, tá? Olha o dano. Beleza, vamos tá pegando aqui energia, beleza? Aqui, cara, eu dá pra... Não, eu acho que ele vai... É, ele vai cancelar aqui o meu... Beleza, sem problema, mano. Vai cancelar... Não, ele tá cancelando... Nossa, ele tá cancelando a June, cara. O cara tá... Nossa, já foi, mano. O cara tá... Não sei, velho. Vamos ver quem é que eu vou mirar. Ele ainda tem 2 DPS. Isso aqui é um problema, que ele iniciou com 3 DPS, tá? Ele tem aqui esse cara, que ele vai colocar escudo. Não, não colocou escudo. Beleza. É, show de bola. Quem é que eu posso mirar aqui pra tentar levar, mano? Eu acho que o Io de Scylla... Não, o Io de Scylla, mano, ele vai dar um dano muito alto. Só que, cara, eu tenho que tirar esse Mu. Que o Mu, quando ele começar a utilizar a barreira, aí complica. Fica muito difícil de passar. Poderia tentar tirar a Nero dele? Poderia, mas... Eu acho que vou tentar focar mesmo aqui no Mu, tá? Beleza, foi no Mu, ó. De ali 9 mil e pouco. E vou... Mano, vamos ver se eu dou atordoamento no Mu. Vamos ver. Vamos ver se eu dou atordoamento, olha lá, ó. Beleza, ele aplicou outros efeitos, você viu que ganhou PV, você viu que jogou um morcego, tá? E deu envenenamento, então aplicou outros efeitos, tá ok? Ele vai atacar... Não, ele não tá tendo coisa pra atacar, mano, o cara tá jogando bem mal mesmo. Agora vamos recuperar um pouco de PV, tá? Enquanto ele tá focado aqui, mano, na minha... Olha só, pessoal, olha esse combo que eu vou fazer. Olha esse combo que eu vou fazer, olha como é lindo, tá? Você pode ver, mano, aqui embaixo, né, a ordem que vai cada personagem ser utilizado. Mano, aqui eu vou injetar nele, tá? Vou injetar nele e ele vai ser um dos primeiros que vai... Ó, já é, já posso usar ele, mano. Olha isso, cara. Então, ele nem pode usar Nero pra cancelar o meu Aiolos. Olha isso, olha esse... Mano, olha esse combo, cara. Eu injetei, eu tenho energia e eu já posso atacar com ele. Mano, olha isso. Vamos ver se leva. Beleza, tá tirando 12 mil, show de bola. E vamos recuperar aqui energia. Mano, olha esse combo, cara. Foi já, mano, ele já foi o segundo a atacar. Se o cara não tá utilizando aqui a June, mano, pode ter certeza que eu teria levado um personagem dele ali, um cavaleiro dele, tá? Vamos ver aqui, ó, ele tá cancelando, mano, ele tá focando muito na June, cara. Só que agora começa a complicar pra mim, por quê? Ele vai ter agora a barreira do Mu, mano. A barreira do Mu começa a complicar bastante, tá? Você vai ver, ó, ele vai começar a usar a barreira, mano. Aí o Mu começa a se engrandecer agora. Essa June me atrapalhou pra caramba. Ó lá, usou, eu sabia, mano, eu sabia. Vai usar agora a Scylla dele, quem vê que vai atacar. Nossa, nossa, de atordoamento, mano. Que filha da mãe. Deixa eu ver o que é que essa daqui faz rapidão. Aí eu disse, ele recupera a vida igual a 420 no ataque com o tempo de espera de uma rodada. Não, eu vou tentar... eu vou tentar derrubar essa daqui, cara. Vamos ver se vai atordoar ela. Seria muito bom se atordoasse. Caraca, mano, olha esse dano, velho. Mano, velho, agora no próximo eu levo um, mano. No próximo eu consigo levar um.
Eu creio que eu consigo, porque ele não vai conseguir ativar. E olha o PV deles, estão tudo na metade. O problema, mano, é que esse Mu tá conseguindo tancar agora, mano. Eu não posso atacar a barreira do Mu, porque a barreira do Mu, pessoal, ela absorve o dano e depois ela descarrega o dano, tá? Com. Eu esqueci o nome da habilidade dele, eu vou até clicar aqui pra ver. É, não dá pra ver, né? Mas descarrega dando um dano muito poderoso, cara. E é um dano em área, então é complicado, beleza? Então, cara, você tem uma Yodicilla, mano, joga com ele que tá muito forte. Como tem atordoado aqui o meu cara que envenena, então complicou, tá? Isso aqui deu uma complicadinha, mas. Vamos. Ah, o cara se rendeu. Mano, mas não tem como o cara ganhar, não, pessoal. Por quê? No próximo ataque agora, eu ia levar um dele. Porque tava atordoada a Juni não ia conseguir ativar o negocinho lá. E eu iria ganhar, mano. Tá vendo? Cara, esse time ele tá muito bom, tá? Tá aqui meu time, cara. Então, cara, esse time tá muito bom. Você viu que o Witch de Hydra comba muito bem com a Aiolos pra você conseguir fazer com que ele ataque sendo um dos primeiros a atacar. Então, ele sendo um dos primeiros, não tem nada que vá conseguir parar ele. Ou seja, ele vai levar um personagem de cara. E você foca no que vai lhe atrapalhar ali, entendeu? Então, esse time tá muito bom. Tem essa composição aqui, ó, pessoal. Se você tem, mano, aconselho, tá? Porque no momento o Aiolos ele tá sendo meta no PVP. Por quê? Porque não tem outros personagens que cautera ele no momento. Porque tem poucos personagens. Tem até uns que cautera, mas se você souber fazer o time com segundo DPS forte, como o Iodicilla, mano, você vai conseguir ganhar, tá? Sem problemas, beleza? Então, tá aqui, esse é o vídeo. Eu poderia fazer um segundo duelo, só que eu creio que esse vídeo vai ficar acima de 20 minutos, então é complicado, beleza? Pessoal, deixa o like e até a próxima.